Souza, eu sou de Fortaleza, Ceará, Brasil. Eu sou professor de História da Rede de Ensino Particular. Eu comecei a trabalhar com a mediunidade aos 16 anos. Na verdade, eu não busquei a mediunidade. Ela se manifestou naturalmente em mim. A mediunidade se manifesta através de mim, por meio da incorporação ou da psicofonia, e também, predominantemente, pela psicografia. Eu... Busquei ajuda para a minha irmã mais velha, que estava passando por um processo de obsessão ou influenciação espiritual negativa. Nós estávamos no Centro Espírita Lázaro Redivivo e, de repente, eu estava assistindo à reunião mediúnica. Me senti diferente, me senti como se estivesse ausente, me senti com a estatura maior do que a que eu tenho e comecei a sentir uma espécie de adormecimento das pernas, das mãos e hoje eu sei que havia uma concentração muito grande de fluidos formigando e adormecendo minha garganta, minha boca, percorreu o meu rosto como se parecesse uma eletricidade. Ouvi muito longe o meu padrinho José Lourenço dizer assim: "Meu irmão, pode falar?" A princípio, não via nada na minha cabeça, mas eu senti um impulso de falar algo. Quando se manifestou pela primeira vez, através da incorporação ou psicofonia, um médico chamado Dr. César Kaus. Foi ele que orientou o tratamento da minha irmã por meu intermédio. Desde 2010 é que eu passei a receber cartas. Antes disso, eu já recebia contos, poesias. Mensagens consoladoras, mas somente a partir de 2010 é que eu comecei a desenvolver o trabalho de cartas. Também surgiu espontaneamente. O transe da psicografia é um transe leve e também agradável. Eu não tenho nenhuma sensação de incômodo, não há nenhuma dificuldade. A minha mente é, de certo modo, atravessada pelo pensamento do espírito. É um pensamento vigoroso em minha cabeça que impulsiona, de certo modo, o braço. Eu não consigo delimitar, eu não consigo distinguir o que é está que vindo pelo braço do que está vindo pela mente. O fato é que eu não tenho noção do antes nem tenho noção do depois. Quando aconteceu naturalmente, quando eu recebi uma carta. Fazendo um receituário mediúnico, eu recebi a carta de um pai para uma filha, e na carta apareceram quatro peculiaridades de confirmação de identidade. Eu comecei a buscar respostas para essa possibilidade mediúnica na minha tarefa. Então, eu cheguei mesmo a viajar para Pedro Leopoldo, para Uberaba para poder aprender com outros médiuns que já faziam esse trabalho depois do Chico, e também para entender como é que o Chico Xavier fazia esse trabalho. Ao longo do tempo e da experiência, nós fomos notando qual a dinâmica, qual a operacionalização, de que maneira nós poderíamos desenvolver esse tipo de atividade. Esse trabalho foi implementado com grande força Através da mediunidade de Francisco Cândido Xavier. Ele passou dezenas de anos psicografando cartas. Ele psicografava em torno de cinco ou seis cartas na sexta-feira e mais cinco ou seis cartas no sábado. Ele atendia as pessoas que buscavam esse conforto. E ele notava nesse atendimento a presença dos familiares que acompanhavam essas pessoas. E ele procurava confirmar algumas de suas percepções para ter segurança do processo de comunicação. Quando era à noite, beirando a madrugada ou atravessando a madrugada, o Chico trazia no papel cartas com inúmeros detalhes. Ele é considerado, e é verdade, ele é o maior médium psicógrafo de todos os tempos e não há como calcularmos quantas cartas ele recebeu em dezenas e dezenas de anos Chico Xavier inaugurou o que nós conhecemos pelo nome de Correio do Além E ele chegou a dizer que era o trabalho mediúnico que ele mais amava So I received a letter from my grandfather and he passed more than 20 years ago and He, he and I uh, we were very close and it, it's it in fact it's not the first letter I received from from him but it is the first letter I've received from him since he passed because um, I I lived abroad pretty much at least on and off since I was 16 and he used to write letters to me back then and I uh, used to write to them too, um, him and my, and my grandmother. So, in that sense, it is not the first letter, but it is the first letter since he passed. Prior to receiving the letter, there is a one on one meeting with the medium. And so I got my number. Uh, the first day, I met with him very briefly. Just, I think I gave my mother's name, my father's name. My father is still alive. My name, full name, and that was about it. The second day, again, I came and he asked me, what, what do you want to, you know, why why would you want a communication? And I said, I just want to know how they're doing. I, you know, I miss them. Um, because as, as I said, we were very close uh, my grandmother, my grandfather, and my mother. Uh, and I just wanted that the the first thing it, it's the name of my mother, the the name that we used to call her in, in within the family because on, on purpose I have to say this. I didn't give that name to the medium. I gave him like the full name which is Concepción and we called her concha And you know this is the difference and in the letter it, it was written concha. Na que é o nome que eu tinha dado ao médium. Então, é primeiro Percebi que era semimecânica devido à variação da letra, à diversidade de letras a depender do desencarnado, do morto que se comunica. Eu comecei a perceber isso devido aos pesquisadores que acabavam apontando isso. Os familiares também começaram a dizer que a letra era parecida com a do pai

esse exame grafoscópico é um exame científico sobre os traços curvilíneos, como se formam as letras. Então, cada um de nós assina a seu modo e cada um de nós assina a partir do próprio pensamento. É dessa maneira que eles conseguem reproduzir algumas assinaturas por meio intermédio a psicografia semi mecânica normalmente apresenta uma moderada velocidade e normalmente apresenta um calibre médio da letra variando de espírito para espírito, naturalmente. i do as i said i do have letters from him i have them back home so i haven't seen them yet to compare but i do have a an envelope and you can see that the way he writes. My name Juan on that envelope from maybe 40 years ago and uh, on this letter that the medium wrote it's the same way it's the same kind of you know J letter and that's interesting É necessário que haja um exame grafoscópico E é um exame feito dentro da perspectiva até criminalista é um exame feito e, e muito respeitado pelos juízes em processos judiciais relativos a heranças e assim sucessivamente. Então somente isso autentica, porque não basta só a assinatura ser parecida, é necessário que ela seja autenticada. I was really surprised when I heard my name. because um, I thought, you know, the thing, you think oh, probably they will be sending letters. For those cases, and we have seen some here, which are uh, very emotional or uh, with uh, you know messages that you could say, oh, that's very important, uh, transcendent, or you know messages that have uh, key information for the person or for few people, so that they can go on with their lives in in a much better way than they are now because they may be carrying weight or you know whatever it is. And so the, I was surprised because as I said, my my message it was just a comforting message. we're doing good. we miss you. we miss your father who is here with me and uh, you know you, you're on our thoughts and we're still connected. we are very much connected. that's what they said. Eu não tinha noção do alcance real das cartas. Depois que eu comecei a perceber que pessoas tinham guardado um choro durante muitos anos depois da morte de um pai ou da morte de um irmão. Well, my brother just passed away the night before. So when I came in and I did the interview with him, The first thing he told me that was my brother was with somebody the other side that I did not expect. And the first thing that I thought maybe was my parents, but it came up to be an uncle that I didn't know that had passed and his daughter. And I thought she was already back here. And um, that was a good surprise. And then when I came here and I sit down and I went through and I was sitting in the front and I saw him writing, writing, writing it was like three masses and I'm like, there is no way with 100 people here I'll be the one select. So when he finalized and he did the final prayer, I thought it was done. At least I know my brother is in a good place. But then he said that there was an spirit really needed to pass the masses on and that was my niece. Cheers, Wendy. for me it was a big impact not only for her coming but the message that she I already felt when I came in the message that I was in peace with my brother but hearing him saying through her words and to my father's words was a major impact Eu percebi que a carta é uma forma de terapia porque muitos escrevem pedindo perdão Muitos que buscam a carta querem o perdão de um parente desencarnado, de um amor que se foi. E a carta, muitas vezes, traz esse tipo de diálogo libertador. Eu descobri que as cartas libertam as pessoas do passado. Há pessoas que ficaram paradas no tempo. E a carta consegue destravar suas vidas para que elas possam virar aquela página, literalmente para que elas possam escrever um novo capítulo de suas existências. I carry a, a lot of guilt during many years because of the situation that me him ended up in Brazil. Um, and the first couple words that he say it was pretty much clarified that you know that I had to let go the guilt, that he was in peace, he made a peace with me and he understand that I made a peace with him, even though we didn't have a physical contact. And um, que eu fiz a decisão decision quando eu fui para o Brasil, porque, de outra forma, eu teria sido crossover at that time. Depois que eu leio a carta e aquela pessoa chora, esse choro que estava guardado, eu noto que há como se fosse uma cartace psicológica. Também percebi muitas mães que chegavam destroçadas pela perda de um filho e, de repente, depois da carta, eu as via abraçando a carta e beijando a carta como se fosse diante do próprio filho. E essas mães saíam sorrindo. Chegavam chorando e saíam sorrindo. for sure. Teve uma das cartas Que fez desenho de um espelho de uma penteadeira. So I received a letter from my grandmother. A carta de de uma avó. Every single paragraph of the letter had like a different lesson that I would understand better than anyone. She was very catholic and she gave me and my sister a rosary when we were kids. And she would always like every night she would read the bible with us and had the rosary with her all the time achei belíssima a forma como ela escreveu e se dirigiu aos familiares. um it was really questions that i need like i actually answers that i needed and she pretty much gave all the answers for me in the letter you know in a really nice way and really kind kind way. foi realmente um reencontro. i'm a very skeptical person so i got there i was paying attention to everything but like he gave me so many names and i just gave him like one name probably which was my grandmother's name he asked that and then after that he you know he said and he knew all nicknames also like things that i don't know like you know was like really real he said um my cousin's um who, she's in brazil nickname and he said it like the way my grandmother says it because her name is in the like, italian it's Juliana. But my grandmother was the only person in the whole world who calls her Ju. And then when he said that, it was like, Oh my God. You know, so I didn't give him a lot of information. You know, he asked about my uncle. I never met my uncle. He mentioned my uncle's nickname, which I didn't even know. That's when I found out. You know, my grandparents, like my grandfather that I didn't meet as well. It was just like I didn't give any information other than my grandmother's name and the first name out of his mouth was my nickname. Manu. how my grandmother would you know call me so it was pretty special. o papel se transformou numa ponte e ao mesmo tempo num lenço para enxugar lágrimas. it's hard to find a word to describe it's really unfair because <laughs> it was the happiest moment of my life to be really honest. Me chamou a atenção não propriamente uma das cartas, mas me chamou a atenção o momento em que nós fomos autografar um dos livros e uma mãe entrou em nosso campo de percepção. E ela escreveu oferecendo o livro através de nossa mão. Pelo que percebi, parecia uma mensagem necessária. Parecia um convite ao perdão. E hoje eu tive a oportunidade de encontrar a neta da senhora desencarnada que escreveu essa dedicatória no livro para a sua mãe. E ela me disse que a sua mãe tinha mudado bastante depois daquela comunicação, que a sua mãe estava mais leve, que a sua mãe estava mais feliz. Isso é maravilhoso. De escutar e de saber. Isso é realmente marcante para nós. That moment when my name was called, it was an overwhelming emotion. Like, wow. And as I was listening to the letter, and then when I got to read the letter, I thought, this is a precious gift. This is the, the best gift that I could receive, the best thing. And and for me, it's a treasure. And I felt like I had been given an enormous treasure. In truth, right now, I'm still kind of, I listen to the video and I've seen the video over and over and over and, over and it seems to me that every time I do that, there is something else that I missed that make more sense, so right now I just feel a big way to just lift it up, and I'm exhausted—not because of anything else, but because it's just like my body's feel like I should carry, still carrying that stuff, and it's gone. So I'm, I'm not still reacting. It was a lesson to me that you know, whenever I want something, and she wrote that in the letter, when you want something from God, you want, you need to knock on the door. So it was a lesson that changed my life for sure. E digo que é sempre um processo que acredito não esteja completamente concluído. Eu imagino que na medida em que as experiências mediúnicas se derem, nós também vamos aperfeiçoando, melhorando para poder melhor servir. No Broward Spirit Society, eu fui muito bem acolhido. Fui recebido por um grupo com um carinho que vai fazer com que eu saia daqui em dívida de gratidão por tanto carinho que acreditamos não merecer, mas isso faz parte da bondade do coração desses trabalhadores dessa instituição desse grupo espírita que tem tanta vontade de acertar e que tem tanta consciência da necessidade de estar vinculada a Jesus. E está vinculada a Allan Kardec. É um grupo que estuda, mas ao mesmo tempo que estuda, também pratica. É um grupo que procura, através das experiências mediúnicas, fazer com que essa interação garanta a cada um de nós a consciência plena de nossa imortalidade, fazendo assim com que a fé de muitas pessoas que frequentam se torne cada vez mais robusta, cada vez mais fortalecida. Eu estou muito feliz de ter conhecido esse grupo, de ter tido essa oportunidade. Que assim seja. Que assim seja.